Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. E hoje já é um domingo aí, já um outro dia. E hoje vai ser o dia da feijoada. A galera já tá chegando aí em casa, já tem um pessoal aqui. Dizem que depois que passa dos 30 aí, não pode ser mais 33, 31. Tudo tem que colocar um ponto, né? É 3.1, 3.2 e assim vai por diante. Então vai ser o 4.0 Biturbo Flex. Será que é Flex? Aí a gente chamou um pessoal aí, uns amigos. Infelizmente não vai dar pra chamar muita gente, porque a casa é pequena, não cabe todo mundo. Mas se fosse pra ter que chamar, teria que ser um estádio de futebol pra chamar todas as pessoas que a gente gosta, né? Mas infelizmente não dá, né? Então a gente chamou algumas pessoas, elas estão chegando aí aos pouquinhos. Aí pra não passar a data aí especial, que né, é uma vez por ano que faz aniversário, resolvemos fazer uma feijoada aí pra dona Encrenca. Compramos um bolinho, chamamos uma galerinha e vamos comemorar, né? Beleza? E já acompanha o vídeo aí, já deixa seu like, se inscreva no canal se for inscrito. E tamo junto, hein, galera? E bora pro vídeo. Foi! É que começa os trabalhos, hein? A caipirosca saindo. É, o bom é fazer com limão verde, olha a diferença. Olha o cheiro. Até o cheiro. Nossa. Péssima amiga de você, né? Não, é porque... Péssima companhia. No próximo aniversário, não. Ó, não, olha o tamanho. E daí, agora representou. Uma caipirinha. Olha o tamanho da caipirinha. Aí. Acho que é esse ML. Quer canudo ou não? Não. Canudo sim, melhor. Não é melhor canudo? É, canudo melhor. Não, tem canudo? Não, não. Não. Se tem amizade com o mano. Aí sim, olha lá, ó. O barman lá. Com todo mundo, e ele deu com o dono da fábrica. O cara virou tudo, uma vez todo mundo ficou assim. Ele virou tudo. Acertou, hein? No presente, hein? Tá um pouquinho forte. Nossa, tá uma delícia, tá forte. Nossa, nossa, tá até babando. Tá até babando. Não, muito bom. Essa, nossa, gostoso, parabéns. Tá mais gostoso que do barbacoa. Tudo, muito melhor. Nossa, que delícia. Nunca não, gostei. Dá pra... Empregado nunca não pode beber, não. Nunca gostei de caipirinha. Tá muito boa. Muito boa. Tá vendo, rapaz? Muito boa. Mas vamos provar aí. Vamos ficar chapado agora. Não vai endoidar. Não, limão verde é outra assim? Coisa, velho. Assim, entendeu? Você ficou chapado? Não, calma, calma. Calma, calma, calma. Nossa. Tá bom, tá? Olha, você tinha que prestar atenção em fazer, não, papo? Nem... Ó, galera, com o que que ele fez a caipirinha aí, ó. Smirnoff, ó. E vodka. Fica muito bom, hein? Limãozinho, açúcar e vodka. Só teve, eu nunca tomei uma tequila. Aí, galera, chegou o bolo, hein? Então, assim, não tive oportunidade. Ó, que bolão, hein? Cadê onde que zoou? Ah, um pouquinho. Passa, nossa. Olha, tá só ganhando os presentes, hein? Ai, olha lá! Vai que eu ficava paquerando no Starbucks. Nossa, que canecona! Porra! Eu não vou usar! Nossa, da onde que é? Starbucks? Ó! Oh. Ó, oh, outro presente, hein? Na aí sim. Oh, a caixa é grande, hein? Tcharam! Ó. Kutsu, domi. Deixa eu tomar aquele. Adorei. Arigato. Agora vem outro presente, daí. Agora. Aí, agora. Esse aí eu também quero, hein? Esse aqui é meu presente. Não. É meu presente. Não. Não. Não.
Arigatorie. Um abraço. Um beijo, tia. Eu mais gosto caipirinha. Hoje o karaokê vai bombar aí com essa caipirinha. Vai. Ó, tu tá esquentando a garganta agora. Tô esquentando a garganta. É que eu não sabia nem então. Eu achava muito engraçado. Tati, Tati. Não é assim? Tem que fazer uma coisa. Essa chimorina é rica. Fala em mim, fala oi pra mim. Eu estou numa fase muito tímida. Ó, em primeira mão, hein? Primeira vez que a gente vai abrir a mesa com pina. Ó a mágica, hein? Ó a mágica. A mágica. Ó a mágica. A mágica. Oh, oh, oh. Hoje o karaokê tá bom, hein? Hoje vai dormir. Não tem nada pra fazer melhor, vai estar. Acho que eu vou fazer a outra. Deixa eu fazer aqui. Caramba, tá grande. Agora é que eu fiz. Tá bom, né? Então, tá na tatinha. Se a senhora aceitou, deixa o menino. Só tem. Não, Matheus, a senhora. A mistura que o feijão foi embora. Não é? Só tem. Só a carne? Só carne. Vai se servir, hein? Sal, vai se servir, hein? Tem vergonha, Mi? Também, hein? Ó, tô querendo achar o molengão aqui, mano. Ó, até o torresminho que sobrou. Caramba, mano, mandou. Você acha que não é o meu? Registrado. Vou virar pra pegar o verde. Olha o tamanhozinho. Vou virar pra pegar o verde. Ah, essa de dieta. Né? Dieta, tem salada. Não. Olha o da Carol. É Carol, tudo isso? É pra mim que ligou. Ô, louco. A outra tá se matando ali. Ó. Olha, olha. Corta. Pode se servir aí que eu vou comer na panela, hein? Enquanto você está nos pratinhos, eu vou na panela. Leandro, fica só filmando, não come não, viu? É, não vou comer não. Tá ruim, eu vou passar. É, temos arrozinho branco e temperado. Farofinha. Couve, vinagrete. Pronta a feijoada aí, ó. Olha o tanto, já não acha nem feijão. Depois todo mundo ficar triste, agora eu vou comer doce, né? Pra dar uma alegria. Mas é pobre, a gente convida a pobre que ela já quer enfiar a comida no bolso. Nossa, eu vou levar o plano, né? Tinha que ser. Hein? Tinha que ser o filho da empregada. Quem? Carol? Ela já tá montando de coisa. Não, mas a Carol também, você não pode contar muito não. Você viu o baracola que eu falei aqui? Você já deu na internet. Carol, você tá... Mais uma vez! Parabéns!
40. Olha, só de hoje chegar, tá? Tá chegando. Não, tem que ter o primeiro pedaço. É de chocolate? Não, é de limão. Sabor limão. O primeiro pedaço vai para... Tá. Já deu pra todo mundo? Já. Sério? Só pra todo mundo ela. Eu vou por último. Quer que eu já corte? Deixa eu cortar. Eu falei assim, Xênia, o bolo dá pra quantas pessoas? Se for o tolete que você corta, arroi aqui, ó. Não, porque eu falei, Júlio, dá pra quantas pessoas? Ah, dá pra umas 20 pessoas, tá cheio de festa. Eu falei, então tá bom. Eu falei, pra banda, ela, tá cheio de festa, eu vou. É como? Eu falei, não é o tolete que você corta. Bom galera, acabei de finalizar o vídeo aí pra vocês. Hoje já é um outro dia. Quando o pessoal foi embora eu não gravei mais nada. E queria aqui dizer meu agradecimento a todos que compareceram aí ao aniversário da Dona Encrenca. Todo mundo se divertiu, comeu aí, trocou umas ideias. Beleza? Só agradecimento mesmo por vocês aí. Tô falando baixo porque a Dona Encrenca e o Rianzito já tá dormindo. Eu tô aqui no quarto editando o vídeo, beleza? E meu muito obrigado pra vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo. Valeu!